Entra um bocado da boca. Que não está comendo, mas está quieto mais ficadinho. Ah, o outro tomou coragem para comer junto agora. Né, Maia? Ô, Maia. Vem cá, Maia. Nem se mexe, Maia, da posição que ela fica. Se tu não estivesse aí, ela já estava. Pé atrás, hein? E já vou de novo. Agora tu vai comer longe pra não ter briga. Quando ela não quer. Ela come um zinho pra te passar, agora fica parada aqui e não come mais nada, né? Não é, Maria? Não deixa ninguém comer, né?